Isso, apertadinho, olha só. Só. Tá com a gente há anos. Tá com a gente há anos. Já serviu pra passeio, médico, trabalho da minha prima, me levar ao trabalho, enfim, diversas finalidades. Então é isso aí. Produzido por José Magalhães. Obrigado por assistir esse vídeo. Se gostou, dá um gostei favorito.